Oi, meus amores. Chegamos. Fala, minha gente. Com vocês. Boa tarde. Estamos chegando. Boa tarde. Boa tarde, Pastor Aleixo. Boa tarde. Você está bem, Abelão? Estou bem, graças a Deus. Bebeu bastante água? Bebi. Quem não bebe água e não dorme, fica feio. Eu, fica hein? Feio, né? Deixa eu dizer uma coisa. Agora há pouco eu fui ao... Você não dá seu testemunho, não. Eu fui ao centro da cidade, aí encontrei uma senhora na minha direção e disse assim, Darleide, eu... Ah, eu já encontrei o Pastor Aleixo no supermercado. Agora falta encontrar o... Leio Júnior? Como é que é o nome dele? O Júnior. Abdominal. Ai, eu dou tanta risada com vocês. Que delícia. Dona Selma, um beijo pra senhora também. Ô, Dona Selma. Um beijo pra você que está aí em casa também e nos espera todos os dias. Que bom chegar e ficar na sua tarde. E que seja uma linda tarde pra você. Verdade. Legal. Prazer estar com vocês nessa tarde. Mais um assunto, como sempre, nosso assunto aqui do Entre Famílias são assuntos de família para a gente conversar. E esse de hoje, Pastor Aleixo, o senhor tem duas meninas em casa, né? Três, né? Duas que miam e uma que ruge. É verdade, né? Tem um leãozinho lá. Mas é desafiador? Porque são fases, né? Sim. São fases. E não sei se com vocês, mas a tentação é que a gente lê o mundo deles pelo nosso, né? Uhum. E tem coisa, às vezes dá certo, mas na maioria não dá. Não tem dá. Uma tendência, muito e tem uma tendência, né? Que não é só do individual, tem uma tendência já no coletivo de tornar as crianças adultas antes de que elas tenham condições, que elas tenham estrutura para pensarem ou agirem como gente grande. E a gente vai falar, por exemplo, de um processo chamado adultização, que passa pela maneira como a gente veste as crianças, a maneira como a gente insere as crianças em temas que não são apropriados para a sua idade. Por exemplo, tem uma campanha, inclusive, que vai dizer assim, criança não namora. Sim. Mas quantos de nós já ouvimos dizer assim, ah, casa com ele, quem é seu namoradinho, sua namoradinha? E por aí vai, nós vamos falar dessas coisas tá aqui namorando. Hoje. Namorando! É, e... com quem será? Com quem será? Ah, tem dois aninhos. Esse e agora? Aqui, o pai fica assim, quem será o quê? Eu tô aqui tentando dar uma oxigenada, que quando você tava falando, eu tô imaginando, é um desafio contínuo. Contínuo, não para, né? Eu me lembro de quando minha filha mais velha nasceu, que eu liguei pro meu pai e eu tinha já 15 dias sem dormir. Eu falei, pai, você que já passou por essa experiência, quando a gente volta a dormir? Ele deu uma risada e falou, nunca mais. Nunca mais, já era. Você não volta mais a dormir, você já dormiu tudo. Mas pensar no desenvolvimento e pensar em criança ser criança é um desafio que a gente vai compartilhar com você aí hoje. Mas tem mais soluções também, tem. Né? Tem, graças a Deus que tem soluções, né? Inclusive tem profissionais que Papai do Céu prepara para nos ajudar, né? Que é o caso da nossa especialista de hoje. É a Anne Medeiros, ela que é pedagoga, especialista em educação musical, é escritora, está com a gente por aqui para compartilhar um pouco do conhecimento dela e nos ajudar também, né, nessas fases aí, a passar corretamente pelas fases que as crianças precisam, não é mesmo? É, Anne, vamos conversar bastante sobre esse assunto. Você disse, tem solução. Eu não sei se tem solução para todos, mas se começar pela nossa casa, já está pelo menos ótimo, diminui o soluço. São os nossos filhos. É. Não tem solução, pelo menos diminui o soluço. O choro, é verdade. E o hashtag de hoje com Josemara Mai, vem pra cá, conta pra gente o que temos, quais são as notícias, Jô? Maravilhosos demais. Eu percebi a sua angústia quando cantaram com quem será. Já chegou isso pra você? O olhar já dava pra ver. É que eu respondi na hora. Quando eu falo com quem será, vocês precisam ter essa dúvida, né? Que eu já respondo já. Já mostra que tem o pai ali, né? Tá certo, tá certo. Gente, hoje no assunto hashtag, eu vou trazer algumas atualizações do Rio Grande do Sul e também vou te ensinar a como conseguir ajudar as pessoas que foram atingidas lá no estado gaúcho a através da declaração do imposto de renda. Mas aí o passo a passo é tudo no nosso momento hashtag, viu? Boa, beleza. E a gente ri, brinca na hora que fala, traz o assunto de novo. É. Seríssimo. De novo, perde o sorriso, né? Perde... Uau, mas aí a gente precisa continuar por aqui, enquanto a Josemara volta com as atualizações, dizer que a gente continua solidário, orando. Acho que a gente precisa, inclusive, falar mais sobre orar pelo que está acontecendo lá no mundo, orar de uma maneira muito segura de que nós precisamos, de verdade, buscar a graça de Deus num momento como esse, porque não tem resposta humana que acuda à profundidade dessa dor, né? Vamos fazer aquela pausinha? Bora, rapidinho. Meu
meus amores, então nós vamos continuar aqui o Entre Família. O assunto de hoje nós já dissemos. Vamos falar de adultização das crianças. Deixa as crianças serem crianças. Como é para você aí esse assunto em casa? Para o Robson, já vi que assim, estresse. Mas, amigo, não dá, não dá. Chega uma hora que ela já cresceu, tá? Ali você já tá grandinha. Apareceu ali na tela ali, você viu sério aqui, ó. Cara de bravo mesmo. Essa é a cara que os pretendentes vão enfrentar, viu? Não, eu acho isso justo. Porque assim, eu vou ficar estressado? Vou. Sozinho? Não. Não. Vamos equalizar. Isso é o que eu posso fazer. Eu não posso ficar estressado e o cara ficar tranquilão. Não dá, né? Não dá, ele vai ter que... Vamos compartilhar isso. Compartilhar isso. Vocês precisam conversar mais com meu marido para ele dizer como foi. Não teve esse sofrimento, não. Teve, não? Vocês são muito ciumentos, muito... Nada, ele chorava escondido. Seguro, vocês choravam escondido. Boa. Meus amores, e pergunta de hoje? Pois é, participe com a gente aí. Manda a sua interação pelo 12983150249. E a pergunta é a seguinte, deixa eu achar aqui, Darleide. Ah, pronto. Como você estimula seu filho a aproveitar... Não achei ainda a pergunta, viu? Cada fase da vida. Pronto, você ri, né, Darleide? Ó, como você estimula sua criança a aproveitar cada fase da vida? Você achou? Achei, agora eu achei aqui, ó. Achou? Achei mesmo. Tava aqui, ó, buscando, fui buscando de memória, sabe aquela voz que vem no ouvido? Que memória que tu não tem? Menina, é agora, a gente procura. Mas manda aí, viu? Conta pra gente, busca na sua memória como era na sua fase e como é agora, na fase aí dos seus filhos também. Compartilha com a gente aí pelo 12983150249. Tem sim, ele é o único que sabe aqui os telefones de cor, da rádio, da TV, sabe um monte de coisa, isso é brincadeira. Então, é o hiperfoco, né? É algumas hiperfoco, coisas, é outras mesmo. Não. Uhum. Outras passam então batido. Tá certo, meus amores, mandem aqui no 983150249, ó, pra eu saber acertar o número, eu dou uma olhadinha lá, entendeu? Ele sabe de cor, muito bem. Pastor Robson Aleixo. Eu fico aqui pensando, eu também sei os números de gosto, só não sei de onde é. Eu falo os números. Sei vários. E se estão na ordem certa. É, eu sei os números todos de cor. Qualquer palavra que você souber, eu consigo mostrar no dicionário. O meu... Boa. Ó, pergunta do Anjos, pergunta da escola bíblica, da rádio, qualquer um que tá tudo aqui, ó. E daqui eu vejo a expressão da Josimara, que é a mãe original, olhando assim, quando é que vocês vão parar de falar e deixar eu falar? O hashtag tá, nós estamos nesse hashtag com outra cor ultimamente, né? O hashtag já foi verde e nós estamos orando para que ele volte a ser verde também. Mas a gente não pode ignorar que tem mais coisas acontecendo no mundo do que as coisas que nós gostaríamos que estivesse acontecendo. Mas depois da vinheta, a gente vai conversar sobre o que está, de fato, acontecendo agora. É, eu começo o hashtag com mais atualizações do Rio Grande do Sul. Na madrugada dessa terça-feira, o Rio Guaíba voltou a subir, alcançando os 5,19 metros e na última medição de ontem indicava a marca de 5,1 metros. Então aumentou aí. Nesse cenário de calamidade, o Guaíba segue mais de 2 metros acima da cotação de inundação, que é 3 metros, e com a cotação de alerta, que é 2,5 metros. A maior marca registrada neste mês de chuvas no estado gaúcho foi de 5,33 metros, superando a grande cheia de 1941, quando o rio chegou a 4,75 metros e também já foi uma calamidade. De acordo com as projeções da Defesa Civil, pelo governo do estado e por especialistas da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, o nível do rio pode chegar em 5,5 e 5,6 metros, ultrapassando o recorde anterior. O estado contabiliza 806 feridos e 127 desaparecidos. Ao todo, 2.115.703 pessoas foram afetadas, sendo 538.241 estão desalojados e 80.826 permanecem em abrigos. Já foram resgatados mais de 76 mil pessoas e 10 mil animais. E a gente segue na torcida que mais pessoas aí sejam resgatadas, né?
E você sabia que é possível, através da declaração do Imposto de Renda, ajudar milhares de pessoas que foram atingidas no Estado Gaúcho? Por causa da campanha da Receita Federal Eu Sou Solidário, os declarantes podem destinar parte do imposto para fundos de proteção de crianças, adolescentes e idosos também. Pessoas físicas podem doar até 6% do imposto devido, com um limite de 3% para cada fundo. Os valores são retirados do IR devido, ou seja, não há custo adicional pela doação. No caso, esse valor já seria destinado para os cofres do governo federal, mas com a sua doação poderá aí beneficiar o próximo. E eu vou te explicar, viu, como que funciona o passo a passo para você conseguir ajudar através do Imposto de Renda. É simples, você entra no site gov.br/receitafederal, clica em fazer minha doação, é a opção que aparece, e depois no modelo completo. E eu vou na tela agora te explicar melhor o passo a passo. Lá depois que você escolher o modelo completo, vai aparecer preencher todos os dados necessários para a declaração. Preencha o que é necessário, depois clique em doações diretamente na declaração. Aí já vai seguir para a próxima aba, que é optar pelo tipo de entidade que vai beneficiar, seja voltado para crianças, adolescentes ou para idosos. Clica em novo, é a opção que vai aparecer para você, já tira uma foto da tela, tá bom? Tira um print. Escolher se vai doar para um fundo de alcance nacional, estadual ou municipal. A próxima tela já vai mostrar para a gente que é necessário selecionar o estado a ser beneficiado, que neste caso é o Rio Grande do Sul. Escolher qual fundo para qual a doação será feita. Então você pode escolher lá, pesquisar através do Google como que funciona aquela fundação, que você vai destinar o valor, saber como eles ajudam para você aí conseguir destinar o seu valor da contribuição do Imposto de Renda. Digitar o valor que será doado, então através da porcentagem que eu apresentei para você, e aí clicar OK ao enviar a declaração do Imposto de Renda. É simples, gente. Aproveita para tirar uma foto, aproveita para tirar um print, porque não sai do seu bolso. É algo que já, como eu disse, iria para o cofre do governo federal, mas agora você pode estar destinando a essas pessoas que tanto precisam, né? E que necessário, bacana saber disso. Muito bom. Inclusive, na nota fiscal paulista, é possível destinar, cadastrando seu CPF para a ADRA também. Verdade. Então, a gente pode canalizar muita energia, colocando tudo para o lugar que hoje é uma necessidade primeira, né? Pode ser feito pela declaração de imposto de renda, mas há também um recurso fiscal, para quem está no estado de São Paulo, que é a nota fiscal paulista, você pode colocar o seu CPF e cadastrar seu CPF como doador. E vai destinar recurso para a ADRA também. Eu acho que é importante ressaltar o que já temos dito. Esse é um momento de reflexão, mas é um momento de ação. E quanto mais organizada for a ação, mais efetiva ela é. Todos podem ir para lá? Não, nem todos podem ir para lá. Mas todos podem, de alguma forma, ajudar lá? Sim, todos podem fazer isso. Se hoje o que está à mão é fazer uma doação, não tem muito o que pensar. Faça. E considerar que a ADRA é essa agência adventista de recursos assistenciais para essas horas difíceis de calamidade no mundo é altamente confiável, reconhecida por diversos governos no mundo, pela sua presença em situação de guerra, por exemplo, em diversos lugares de calamidade. A ADRA se faz presente de maneira muito consistente. Então, muitas vezes, a gente destina para pessoas de boa vontade, ou mesmo para ONGs, mas que não têm a capacidade, a habilidade, o treinamento que uma organização internacional como a ADRA tem. Então, tem muita gente também com medo de fazer doações por conta de golpes que foram aplicados, enfim, essas desconfianças todas. A Agência Adventista de Recursos Assistenciais, com reconhecimento no mundo por um trabalho efetivo, é garantido. A sua doação vai chegar lá de maneira a se assegurar que as famílias serão atendidas. Como foi o caso do que nós arrecadamos na live do último sábado, feita aqui na Novo Tempo, na prestação de contas, mais de 5 mil famílias receberão kits que foram feitos pensadamente para aquela necessidade. Então, confie no trabalho da ADRA, além da carreta que está passando por diversas cidades ali no Rio Grande do Sul, lavando roupa e fazendo comida. Fazendo comida. Essa semana, por esses dias, ela estará em Canoas, no Rio Grande do Sul, viu?
Então, ela esteve antes em outra região, agora ela está em Canoas. Até acessando o site ou até mesmo o Instagram da Adra, você vai saber certinho o endereço, onde está essa carreta. E é interessante até, Darleide, Pastor Aleixo, você que está em casa, quando se pesquisa ali por uma agência de ajuda, a Adra é o que aparece, de confiabilidade, né? A Adra é o que aparece ali no topo, viu? Então, é uma agência seríssima mesmo. E até sobre isso que a Jôs trouxe aqui do Imposto de Renda, é importantíssimo fazer essa doação através do Imposto de Renda também, porque até pesquisando sobre isso eu vi, você faz, talvez se alguém fizer isso, vai ver que ele vai gerar uma guia para pagamento. É isso, né, Jôsi? Ele gera uma guia para pagamento, essa guia que vai ser paga é um DARF, né, que é um documento de arrecadação federal, vai ser pago esse valor, mas depois ele vai ser descontado já daquilo que você teria que pagar ou ele vai ser restituído daquilo que você iria receber da Receita Federal. Então, excelente, pode fazer que está certo também. É um valor que de um jeito ou do outro não chegaria até você. Uhum. E você pode destinar para ajudar essas pessoas. Então, você viu, existem muitas opções, através do Pix para a Adra, através de ir até os Correios para conseguir fazer a doação. Então, é importante ressaltar que essa doação que eu mencionei do Imposto de Renda só pode ser feita se for preenchida a declaração IR modelo completo. A declaração simplificada não apresenta essa possibilidade. Viu? Eu já aproveito também para lembrar você que a declaração pode ser feita até o dia 31 de maio, que é o prazo final, prazo limite para você declarar. Então aproveite as oportunidades, seja doando através do Pix, seja doando roupas, alimentos através dos Correios, seja por um imposto de renda ou até mesmo a nota fiscal paulista. Então existem várias maneiras de você conseguir ajudar e fazer a diferença para aquelas pessoas que estão precisando e muito, tá bom? E eu fico por aqui, um beijão pra você e um bom programa, que você possa aproveitar bastante o conteúdo de hoje, tá bom? Tchau, tchau. Beijo, querida. Valeu, você viu que ela jogou beijo pra lá, pra gente nada, tá bom? Jogou pra mãe dela que tá lá assistindo, hein? Nada, a mãezinha dela tá lá. Acerta ela, eu faria o mesmo. Pastor, você tinha um coração melhor, né? Mandar beijo pra minha mãe, lá na hora. Dona Cila, um beijo pra Dona Cila, estivemos juntos nesse final de semana. Olha só, vale lembrar que amanhã nós faremos um programa voltado a nos aprofundarmos mais sobre o que tem acontecido no Rio Grande do Sul, com impactos na vida da gente também, no que diz respeito a considerarmos irmos além das notícias, porque as notícias são dramáticas. Fato é também que eu creio que o que a gente vê na mídia não corresponde à realidade, de estar ali. Por exemplo, eu peguei aqui alguns números que foram publicados pelo amigo do Instagram, Eu Sou um Jovem Adventista. Ele pegou alguns números assim, ó, no Katrina, no furacão Katrina, 2.400 quilômetros foram alcançados naquela tragédia. Mas no Rio Grande do Sul já são 3.800 quilômetros que estão afetados por esta condição da chuva fora do controle. No Katrina, 400 mil pessoas ficaram desabrigadas. Agora, no Rio Grande do Sul, já são 618 mil pessoas. O Katrina precisou de, para acompanhar, ou melhor, para reconstruir o que o Katrina destruiu, foi necessário 125 bilhões de dólares e 10 anos para ser reconstruído. O que dizer de como será o Rio Grande do Sul? Em quanto tempo? Então, é maior do que a gente possa imaginar o que acontece agora e como isso vai reverberar pelo tempo futuro. Não é só enquanto amanhã, a mídia está divulgando. O programa vai ser especial sobre isso, perdão. Não é só enquanto a mídia está divulgando, porque daqui a pouco vem outras notícias, né, e passa, mas a necessidade continua e continua forte. E a mídia recorte o todo, só quem está lá vivendo é o que sabe. Sou eu, então, quem vai receber a Anne Medeiros. Ela é professora de educação infantil do UNASP, da Universidade Adventista de São Paulo, ali em Hortolândia. Um dos nossos campos fica em Hortolândia. E nós agradecemos ao UNASP por liberar a professora Anne para vir com a gente discutirmos o programa, no programa de hoje, essa adultização infantil, a necessidade de a gente cuidar melhor das nossas crianças, que é o seu tema preferido, não é? Bem-vinda! E boa tarde para você. Boa tarde para vocês. Primeiramente, queria agradecer, né, a oportunidade de estar aqui falando sobre esse tema tão importante e que eu tenho bastante vivência, então a gente vou gostar bastante de conversar então, com vocês já hoje. Conta, a gente aproveita para agradecer também a instituição, na UNASP Hortolândia, porque provavelmente agora você estaria lá com os seus. É, meus alunos estão com outra professora hoje, muito querida, uma amiga minha também, então estão em boas mãos. Obrigado ao pessoal aí do UNASP Hortolândia por ter
nos abençoado hoje, viu? Compartilhado a bênção. Verdade. E o assunto ferve no seu coração por onde, né, amigo? O que você ia perguntar de cara? Eu ia perguntar de cara já, né? A gente falando sobre essa questão da adultização da criança, né? Deixar a criança ser criança. Uhum. As fases ali da criança, até para a gente entender, qual é a idade, não sei se teria mais ou menos isso, em que se considera uma criança? Bom, criança, né? O ECA determina que até os 12 anos de idade é criança. Uhum. A gente considera ali bebê do 0 aos 3, 4 anos. Com 4 anos, a criança, ela é obrigatoriamente, deve estar matriculada na escola, uhum, a partir dos 4 anos. E aí, até os 12, ela é criança. Só que esse finalzinho da infância já é aquela fase que a criança, ela não quer ser criança, uhum, né? Ela já tá, ela é uma pré-adolescente, então, assim, ela não sabe muito bem o que ela é. Se ela é adolescente, se ela é criança, mas ainda é criança até os 12. Essa... Tem uma relativização, né? Porque esse limite 12, ele é baseado não só nas nossas convenções sociais, mas tem uns critérios para a gente definir porque são 12 anos, né? Sim, além da... do estudo, né? Na escola, tem o Fundamental 1, que vai até ali os 9, 10 anos, e aí já vai ter uma mudança na cabecinha deles. Eles tinham até então uma professora só que dava todas as matérias. De repente, muda tudo, para cada disciplina é um professor diferente, então o cérebro da criança, ele vai amadurecendo aos poucos, e aí, com isso, vão mais responsabilidades também que a criança vai ter que arcar. Estou vivendo bem essa fase. Pastor Aleixo também, né? Aí, qual que é a idade dos filhos? 11 anos. 11? Eu não passei lá também, leite, 11 também. A minha filha mais nova vai fazer, tem 8. 8. E a mais velha está caminhando dos 11 para o 12. Agora, se a gente pensar na história, nós vamos lembrar de um tempo em que crianças não estavam à sala, não se tratava de criança como se trata hoje. Uhum. Adolescência, muito menos. Pastor, o que aconteceu ao longo da história? E, claro, Anne pode nos ajudar com isso também. O que aconteceu ao longo do tempo que essa criança sai... do quarto vem para a sala e ela tem esse lugar hoje de nós olharmos para a infância, estudarmos, darmos atenção devida. O mesmo se faz com o adolescente. O que houve na história? Eu acho que é bom começar a fazer essa reflexão deixando bem claro que tempo histórico não é necessariamente um caminhar para o mal e nem necessariamente caminhar para o bem. As coisas podem não estar melhorando com o tempo, falar antigamente era ou nem estar piorando. A gente vive as dificuldades do nosso próprio tempo. Por exemplo, a adolescência é uma construção recente, não se falava de adolescente antes. É interessante pegar fotos do começo do século XX, e são muito interessantes, e se você olhar as roupas, você vai perceber menininhos de terninho. E aquelas bermudinhas do tipo jogos de golfe ou de polo. Com suspensório. Com suspensório, e o pai dele está exatamente. Então, você olha assim, ele é um adultinho. Em algum momento da história até se pensou que crianças devem ser vestidas de forma diferente. E se você tem alguma dúvida, é só olhar para o escoteiro. O adulto e a criança estão vestidos igual com aquela bermuda e tal, assim, né? E é uma coisa muito interessante falando disso. O que tem de radical na história é um processo chamado industrialização. Aquilo ali muda completamente a nossa relação familiar. Porque até então, quando você tem uma sociedade rural, você tem uma relação muito próxima familiar no mesmo núcleo e a renda, a fonte, a comida está vindo de perto de casa ou em casa. Na industrialização existe uma definição radical de tudo, tudo absolutamente. As pessoas saem da zona rural e as crianças passam a ter mais tempo sozinhas. Uhum. Então isso muda totalmente a nossa concepção de família, de modo, e entrou uma coisa terrível que é o utilitarismo no processo educacional. Isso aqui é porque quem é um ser humano? O ser humano é aquele que produz por causa. E aí, criança... Se me causa ganho, se eu posso ganhar com a infância, eu posso ganhar com a adolescência, eu posso ganhar com a mulher, eu posso ganhar com as datas especiais, tem questões econômicas envolvidas. Muito, né? Muito. Porque criança não gera renda. Exato. Parece... E aí... A criança não trabalha, isso... a criança ela dá trabalho. Dá trabalho. Essa concepção, ela cai como um câncer. Sim. Na nossa maneira de pensar a infância. Mas economicamente uma criança dá muito lucro. Os produtos voltados para as crianças, o que eu posso vender de alimentos, é que dá já houve também fora, uma regulamentação. Né? Mas antes a criança... Né? As propagandas, por exemplo. Então, e isso que é o terrível. Ainda continua sendo, essa visão de quem fala isso, uma visão utilitarista. Para que serve? Exatamente, para então, que serve? Aí se eu não estou lucrando, não dá tempo por que pensar a infância. A gente conversa sobre esse assunto ainda mais, nós vamos para o intervalo e já voltamos com você, só são 4 minutos, mas ali você tem muito
também de oportunidade para, por exemplo, pedir um dos nossos guias de estudos, uhum, para saber os horários da nossa programação, para ficar com a gente conectadinho, seja no programa ao vivo ou nos intervalos. Somos todinhos seus. Até já. Olha, a gente volta por aqui na sua telinha. Aproveitou, bebeu água, pediu a revista. E olha, tem revista boa demais para a criançada, para as crianças serem crianças mesmo. Viu? Aproveitando, tem figurinha para destacar, para colar. Ficou curioso, né? Ficou curiosa. Daqui a pouco, então, pastor Aleixo... Eu tenho até uma figurinha aqui, ó. Tem, verdade. Que eu arranquei lá. Tá aí. Do curso, e aí ficou grudadinho aqui, né? Tem outras ali. Falei isso, acho que vou colar uma também aqui depois, hein? Mas daqui a pouco a gente vai te contar que revista é essa. Eu fiquei aqui feito uma tonta, assim, mostrando, olha a minha figurinha. Mostra, por favor, para a Dalia ficar feliz ali, ó. A figurinha, cadê? Cadê? A câmera 2. Tá mostrando, mostrando a revista de onde tá mostrando a revista. Não, a direção tá mostrando o que interessa. O que que interessa a minha figurinha? Agora, Dalia, esse é o momento. Aqui, ó. Aquele zoom, chega pertinho. Ou seja, tem da revista, isso aqui é uma historinha e tem esses adesivos para colar. Essa daí quem é? Eu acho que é a Ana. Aí contaram uma história para mim, aí eu te leio o... Essa tá parecendo Ana, chorando, de joelhos ali, chorando, parece ser, né? Sim. Então, tem essa revista. Já liga agora, viu, para poder pedir a sua. Enquanto isso, vai participando com a gente, mandando para cá a sua interação pelo nosso WhatsApp e contando para a gente, o assunto de hoje a gente está falando sobre crianças. Deixa a criança ser criança, né? Não tenta adultizar as crianças aí, jogando... obrigações que não são delas, não são da fase delas, ou mesmo não deixando as crianças brincar mesmo, né? Porque brincadeira para criança é coisa séria, é seríssima. Então, ó, compartilha com a gente aí, perdi a pergunta mas de novo. O que dizer, né, de uma... Achei. Mas o que dizer de uma geração que não brinca mais? É verdade. Vamos perguntar, né, para a Anne daqui perguntar. A pouquinho. Ó, você estimula as brincadeiras aí com seu filho em casa? Quais são as brincadeiras que você costuma fazer com seus filhos que você fazia na sua época de criança? Ou não, você não traz faz nenhuma. O quê? Você. Ah, eu gosto de jogar bola, claro, é uma, né, que a gente você faz. Você jogava e joga com ele. Isso, jogo com ele. Tocar a campainha na rua. Tocar a campainha e sair correndo. Não, não façam isso não, viu, crianças. É, mas eu gosto mas de... Mas você tocava quando era criança. Tocava. E o Samuelzinho hoje, não pode, Samuel, não pode. Ele fazia isso. Pois é, né. E agora... Daí conta a situação. Eu conto ou não conto? Não, não vou contar, não. Já contou. Ela já contou. Já contou. Aproveito para pedir desculpa. Pois é. Ó, uma das coisas que a gente... Mas e um pai de menina? O que, que você brincava com um menino, né, que brinca com as meninas? Que eu brincava? É, e que você faz hoje com as meninas? Não posso. Posso brincar com as meninas, brincadeira. Que brincava. Muito bruto. As suas brincadeiras eram muito brutas. É, as meninas precisam. Bicicleta, futebol, soltar pipa. Você viu a subida da rua da minha casa. Imagine descer ali de carrinho de rolemã. Vai descer só uma vez. É verdade. Mas aí, Anne... Ai, vai chamar o VT agora das brincadeirinhas? Então tá, joga aí, porque eu já ia fazer uma pergunta para a Anne sobre justamente a falta que os filhos têm hoje dessas brincadeiras como carrinho de rolemã. Onde, minha gente? Na avenida. Mas depois, tá? Roda VT. É uma época tão boa que tem adulto que tem muita vontade de voltar no tempo. Sabe aquela ideia? Nossa, quero fazer meus 18 anos e ser independente. Eu conto ou vocês contam? É que passa tão rápido e é tão boa. Por que tantos limites numa fase que parece ser fácil de se domar? E se passa tão rápido, deixa a criança mergulhar nessa. Todos os dias, um novo desafio para se escalar. Novos obstáculos, um castelo de emoções que é rodeado de bolinhas coloridas que mais diverte do que causa medo. É uma fase em que se sujar é legal demais. É só olhar pra carinha dele. E que até os medos nem são tão medos assim pra eles. É um mundo que é pintado de uma outra cor e que nesse caso é até um sabor diferente. Mas pode dar uma dor de cabeça assim pros adultos. É uma fase que passa rápido. É a saudade que fica e uma lembrança que encanta. Eu gente, sou, acho que tem uma confusão entre brincadeira e travessuras. Maravilhoso! Lindo demais, Anne, né? Que falta faz brincar hoje? Que diferença encontramos nas crianças de agora para outrora no que diz respeito até à saúde mental e relacionamento? Ó, o brincar, ele é tão sério que é no brincar que a criança, ela entende a sociedade.
Porque é ali que ela vai entender, na brincadeira, que tem que esperar a sua vez, que eu estou atendendo outra pessoa. Essa pessoa que está usando essa panelinha, você vai ter que esperar. A criança que ela não consegue brincar, ela vai ter problema em tudo na vida. E agora, o problema é que as crianças não estão brincando. Por quê? Os pais não brincam mais juntos, ou porque hoje eles têm babás eletrônicas, que são os celulares. E essa é outra questão também muito importante. Mas, assim, uma coisa que eu gosto de fazer com os meus alunos e com a minha filha, eu gosto de lembrar, assim, todo adulto, ele já foi uma criança, né? Então, eu como professor também, eu já fui aluno. Então, eu sei o que é legal, eu sei o que é divertido. Eu lembro qual era aquele professor que eu gostava da aula, o que, que fazia de legal. Um exemplo, lá no colégio, muitas aulas a gente tem em outro prédio. Então, a gente tem que fazer um caminho de uns 5 minutinhos aí. E é na natureza. Eu posso muito bem andar só pela calçada, como eu posso fazer esse trajeto ser divertido. Às vezes eu vou na frente e falo, tem que ir, tudo que a prof fizer tem que fazer. Então eu subo na muretinha, daí eu vou andando com a mão no chão assim, daí a gente sobe numa outra grade e vai fazendo coisa de criança, porque eles não sabem mais fazer isso. Então eles ficam muito soltos. E um projeto que a gente tem na escola muito, muito importante, que você pode fazer na sua casa, esse projeto ele surgiu, na verdade, no IPAI, com outras amigas professoras lá, que chama Nosso Quintal. Então, toda semana, a gente se reunia com os alunos para eles brincarem de forma livre. Aí falou assim, ah, o professor não vai fazer nada? Não, a gente vai observar, isso é muito importante. Então, o professor está ali para que se o aluno precisar, a gente interfere. Um exemplo, tem vários tecidos, latas, caixa de ovo, panela velha, itens de cozinha, assim. E a criança vai brincar com aquilo, com terra, com pedra, com graveto, vai fazer a fogueira. E se a criança vier, pô, eu queria amarrar esse pano ali em cima para fazer uma cabana. Aí eu ajudo. Mas eu não vou ficar dizendo, o que você acha de fazer uma cabana? Vamos fazer uma panelinha aqui? Não, a gente não vai falar. Para que eles possam desenvolver a criatividade, que é o que está faltando hoje. Eu acho que uma das coisas muito importantes disso que ela falou é a gente ter a consciência de que o cérebro humano, eu vou usar uma expressão aqui mais fechada, mas eu vou dizer, o cérebro humano é plástico. O que eu quero dizer é que é diferente de outros órgãos que eles são e eles só vão aumentar de tamanho. A dinâmica do cérebro é diferente em áreas, né? Então, por exemplo, uma criança que está brincando de esconde-esconde. Pode parecer uma brincadeira bobinha, mas aquela criança, ela está desenvolvendo uma capacidade mental de perceber uma presença de alguém sem que essa pessoa tenha uma comunicação sensorial. Portanto, eu não estou ouvindo a voz da minha mãe, não estou vendo a minha mãe, mas ela está em algum lugar da casa. Isso faz uma enorme diferença no comportamento dela. De ela perceber, está aqui, não estou vendo, mas está aqui, não é? Um exemplo é quando é bebezinho e você brinca do, cadê? Achou. Parece uma coisa boba, mas a criança, ela realmente acha que você sumiu. Quando você levanta aquele pano, ela realmente acha, cadê minha mãe? E quando ela te vê, aquela carinha dela é porque ela realmente acredita que aconteceu. Minha mãe sumiu e voltou. E aquele então, se esconder atrás da cortina que fica metade isso, da tela. Isso, quando eles se escondem é bom demais. Tá. Mas olha isso, depois... O rosto, sumiu, né? E depois é a criança vai conseguir dormir num quarto diferente do dos pais e ela desenvolveu essa habilidade brincando. Meninos que jogam futebol, por exemplo, meninas que jogam futebol, qualquer esporte de quadra, eles passam muito tempo de costas para o alvo do jogo. Isso vai desenvolver uma capacidade de percepção espacial gigantesca. Porque, né, você está jogando bola aqui, ó, eu estou descendo e eu sei onde está o gol. Você está vendo, né, aquela visão periférica. E você está vendo aqui, eu virei para cá, está do lado de cá, está do lado de cá, alguém passa. Olha quantas áreas do cérebro isso é o impacto de se desenvolver. A privação disso diminui a vida, né, da pessoa, isso é muito importante. Não é estranho de a gente ver já o resultado de muitos estudos que mostram que, de alguma forma, o câmera gostou de você, ó. Ficou um tempão ali te mostrando e eu falando. Eles ficaram para ver sua reação. É porque você tinha dito no outro bloco que você ia mostrar a figura. Aí é que estão caçando. A figura é você. Quer mostrar um figura agora. Muito bem. Mas para dizer que já há dados muito sérios a respeito de como a inteligência dos nossos filhos tem sido prejudicada também em face de muito uso dos eletrônicos, que não é brincadeira ficar fazendo uso dos eletrônicos, esse tipo de brincadeira que desenvolve habilidades diversas. E aí nós chegamos a dizer, usando uma palavra fechada também, que é uma geração que está emburrecendo. O QI está diminuindo em comparação com, claro, pode não ser o número mais confiável, ah, Darley, de QI, não se mede. Tá, mas era uma habilidade ou um modo de validar ou não uma habilidade.
Então, é para a gente que é pai, mãe, para nós, professores, cuidarmos do que nós estamos oferecendo às crianças, para depois também não dizermos assim, essas crianças não saem do celular. Como se a culpa fosse delas, mas quem deu o celular? É igual criança que só come porcaria e a mãe fala, ai, mas meu filho não come isso. Criança não faz compra. O seu filho vai no mercado, ele que escolhe? Como que isso acontece? Então, assim, eu acredito, olhando assim para trás, né? Os nossos avós tinham um monte de filho e os filhos ficavam muito soltos no quintal, né? Óbvio que faltava um pouco mais desse afeto, mas eles tinham esse momento de brincadeira, de pé no chão, de andar de bicicleta, de o dedão do pé esfolado. Eles tinham mais isso, né? E aí, o que está acontecendo? Com a geração, né, dos pais atuais, a gente tem medo de tudo. Não pode subir nada, não pode fazer nada. A criança não pode fazer nada. Pensa que saco que é ser criança. Mas vai fazer como num apartamento desse tamaninho? Como é que vai fazer? Tem que sair, tem que mais sair. Exato. Ó, eu morava no Rio de Janeiro, né? A gente está aqui tem um ano. E o meu sonho era ter filhos e ter um quintal para deixar minha filha lá brincando, na grama e tal. E isso não aconteceu, porque eu estava no Rio de Janeiro, numa cidade, e não dava. Uhum. Só que eu tinha na minha cabeça que a minha meta era sair todo dia com a minha filha. Eu tive o privilégio de poder ficar só com ela nos primeiros anos. Então, eu coloquei na natação, isso é uma coisa que você pode fazer, colocar em outras atividades. E na natação que ela fazia, era num clube. A natação era, tipo, 2 da tarde. Eu chegava lá 2 da tarde, a natação era meia horinha. E eu ficava com ela lá até as 5 da tarde. Fazendo o quê? Brincando na terra, subindo em árvore, catando pedrinha, vendo passarinho, brincando na lama. Porque isso é a infância. Você não consegue na sua casa, eu não tenho um quintal. Mas alguém tem, em algum lugar. Outro dia eu vi uma mãe que usou fita adesiva nos braços das crianças, na barriga ou na testa, e ele sai no jardim catando, pegando folhinha, florzinha, pedrinha, e faz assim os seus braceletes, a sua coroa. Quanto tempo a criança não fica fazendo isso, gente? Sim. Não, e essa atitude de levar um parquinho faz toda a diferença, né? Esse senso de comunicação com outros, né? Gente, é bom demais, é fantástico. E falando de senso de comunicação, nada melhor do que aprender da Bíblia também de uma forma bem prática. Tá aqui, ó, a gente falou, né, da Arley, de Pastor Aleixo, a gente falou da revista Incríveis Milagres e eu tô com ela em mãos aqui. Por quê? Porque eu quero que você peça agora essa revista. A gente vai enviar aí na sua casa. E a revista Incríveis Milagres, eu vou abrir a revista aqui para te mostrar. Vou até pegar um adesivinho para mim, viu, Darley? Ó, meu momento, ó, vou pegar aqui, viu? Ela tem, além de conter aqui várias histórias da Bíblia, né? Todos os temas lá, deixa eu ir mostrando aos poucos ela aqui, ó. É muito lindo. Para você dar uma olhadinha aí de casa, né? Ela conta vários milagres, tem espaços para desenhar, tem momento de oração, tem... Ó, brincadeiras para poder fazer. Gente, é sensacional. Tem a história bíblica e atividade, né? História bíblica, atividade e conta também algumas outras experiências para as crianças aprenderem. Gente, é sensacional, viu? Já fiz um pequeno grupo lá em casa com 15 crianças da Leide. Olha só. 15 crianças, cada uma com... Tio Júnior. Tio Júnior, é. E cada criança com a revista dessa, gente, pensa se as crianças amaram, hein? Eu fiz até aquele do... Que aqui tem aquele milagre da multiplicação... Da multiplicação, não, do... Tem a multiplicação também, mas transformar água em vinho. Uhum. E aí, contando para as crianças ali no pequeno grupo, a gente fez aquela... Legal. Pegando o pozinho, isso, uhum, no fundo ali, né, do jarro, colocando água. E aí virou... Nossa, crianças... Ficaram viajando, e né? Cada uma das crianças tinha um exemplar. Tinha um exemplar desse milagres. Daqui. E crianças das mais diversas religiões, viu? Uhum. Mais diversas religiões. E o legal é que tem também, ó, essas figurinhas para colar. Tem recortes aqui, ó, para fazer também uma coroa para recortar. A gente fez essa coroa também para as crianças colocarem na cabeça. Gente, é sensacional, é incrível mesmo, tá? Então, olha, quebra-cabeça. Tem. Entre em contato com a gente agora pelo telefone 0, o código da operadora que você usa para ligar para outras cidades ou estados, que usa para ligar para a avó, para o vô, né? É 12 21 27 31 21, ok? 0, o código da operadora, 12 21 27 31 21. Peça a revista Incríveis Milagres. Dentro de alguns dias vai chegar na sua casa. Ou se você quiser entrar no site já para baixar essa revista aqui, e imprimir também as figuras aqui, pode fazer também até chegar a sua revista em casa, tá bom? Então o site é novotempo.com/escolabíblica. Ou liga pra gente, tá? Enquanto isso eu vou pegando aqui um adesivinho, Pastor Aleide. Alguém já pegou dali, ó. Alguém já pegou, né, Darleide? Uhum. Você vai colar uma figura no figura. A figura. A gente fala de brincar
e a gente passa o tempo todo brincando, mas há uma relação de saber as diferenças que foram aprendidas em algum momento em que se brincou, e quem brincou o suficiente começa a ter mais facilidade e habilidade de saber que hora que brinca e que hora que deixa de brincar nessas coisas aprendidas. Tem coisas que a gente não pula. Tem mais coisas para a gente fazer aqui. Por exemplo, eu quero fazer uma pergunta sobre que tipo de brinquedo pode desenvolver mais a criança. Mas isso tudo depois do intervalo. Você tem 4 minutos aí para tomar uma aguinha, terminar de fazer uma outra coisa e ligar para a gente, tá bom? Dá tempo. A gente volta daqui a pouco. Olá, estamos de volta. Eu quero compartilhar uma experiênciazinha. Vou fazer um assim, modo binal. Inclusive, uma das coisas que eu tinha muita raiva quando eu era criança é começar a ler um livro infantil e depois que eu tinha desenhado todo o cenário, a cara dos personagens na minha mente, uma imagem no meio do livro que dava muita raiva porque não era nada que eu tinha pensado, estragava. Aí, Ani, eu comecei a ler sobre isso depois, né? E aí tem gente que fala isso mesmo, por exemplo... bonecas. Tem boneca que ela só é boneca, mas ela não é um brinquedo para criança, porque ela é um brinquedo que já vem brincado. Essa, que essa frase aí é da nossa diretora, que eu achei ótimo, né? É igual um brinquedo, as pessoas... O que dá para uma criança, né? No aniversário, o que você dá? Aí a pessoa compra aquele carrinho da polícia, que fica em pé e roda e tem música, tem tudo. O que a criança vai fazer? Ela vai... O carrinho anda pela casa e a criança um botão fica na cadeira. E vai ficar olhando. E perturbando a cabeça, né, o juízo dos pais ali com aquele barulho, né? Insuportável. Então, assim, qual que é o bom brinquedo? O que é bom de você dar? São aqueles brinquedos não estruturados. Uhum. São aqueles brinquedos que eles podem se transformar em outras coisas. É um clássico Lego, né? Porque tem ali o manual que você pode seguir, mas você pode criar outras coisas. Eu, principalmente, eu tenho um pouco de dificuldade. Eu não gosto muito de seguir o manual, entendeu? Então, quando a minha filha quer brincar, construir exatamente aquilo que está ali, aí ela monta com o pai dela. Uhum. Quando ela quer inventar, aí ela brinca comigo. Porque daí a gente junta, solta todo o negócio de Lego, aí a gente vai criar a nossa própria cidade do nosso próprio jeito. Porque a gente brinca de forma diferente, está tudo bem. O importante é brincar. Mas é isso, os brinquedos, eles vêm muito prontos. Uma vez eu vi uma propaganda de um brinquedinho, que era tipo um carrinho, que vinham várias pecinhas empilhadas, e o carrinho ia colocando essas pecinhas no chão, fazia um caminho, para que no final, o que a criança ia fazer? Fazia assim, ó. Ela ia derrubar a primeira peça, para que todas as peças fossem derrubadas e chegar no final. Só isso. Só isso. Sendo que você pode... Dá para a criança várias peças de madeira, uhum, que ela vai colocar uma do lado da outra. Ela pode pintar essas peças de madeira, uhum, para que fiquem coloridas do jeito que ela gosta. Então, tem muitas possibilidades. E a criatividade, ela é desenvolvida dessa forma. Agora, por que as crianças elas estão desaprendendo? Por que elas não estão sendo estimuladas o suficiente? Porque os pais, eles não dão oportunidades. A gente estava conversando até aqui. Uma vez, um aluno me pediu para abrir uma banana. Você tem uma noção. Ele, na hora do lanche, né, ele sempre vem, assim, pedindo ajuda. Eu nunca abro tudo. Eu sempre, se está muito apertado, eu tiro um pouquinho, deixo eles terminarem. Me ajuda a puxar aqui. Puxa um pouquinho, deixa eles terminarem. Se eu consigo fazer isso com 18 alunos, você precisa conseguir fazer com seu 1, 2, 3 filhos que você tem em casa. O negócio é que na correria, a criança vem, aí tu já abre, aí tu já faz, tu já põe pronto, tu já deixa picado. A criança só... Só come, ela não descasca. Quando a criança veio com a banana pedindo para eu abrir, eu falei assim, não, a banana? Faz o seguinte, puxa essa partezinha aqui para você ver o que acontece. Aí ele puxou, aí ela ia deslizando assim, juro, ele fez assim, ó. Primeira banana que ele abriu na vida aos 5 anos de idade. Então assim, criança de 1 aninho, ela já está querendo participar, só que você não permite. E aí depois você quer cobrar que essa... criança participe quando está lá adolescente, que não quer lavar uma louça, que não quer arrumar o quarto. Então, você quer cobrar uma coisa que você não deu tempo para ter essa vivência. Aí fica complicado. Isso significa dizer atrasos em todos os sentidos. É você impedir que o seu filho se desenvolva, impedir que, inclusive, ele experimente a vida. E isso traz muitos prejuízos também do ponto de vista emocional. Sim. Crianças que ficam mais ansiosas, mais deprimidas, mais retraídas, elas não tiveram oportunidade de se desenvolverem e também não têm oportunidade de conviver em sociedade de maneira em que elas se sintam parte, se sintam pertencentes. Então, pais, muita atenção. Esse assunto, inclusive, deve até se desdobrar na sua pesquisa, no seu estudo. Preste atenção. Tudo pronto para o seu filho? Fora de casa, não será dado tudo pronto para ele, viu? Falar nisso de que é tão bom brincar, pois tô eu e ele aqui desde o intervalo brincando. Pois brincando figurinha. A Anne falou,
A Anne falou, Darlede, que depois de grande, a gente tem que continuar brincando. É. E o que a gente ficou fazendo aqui, ó? Olha lá. Arrumei uma caneta e eu tava achando o caminhozinho aqui. Achei, viu? Tava fazendo os desenhos aqui da revista Incríveis Milagres. Ó, uma forma de estimular a infância aí fora das telas, o que que é? Pede a revista Incríveis Milagres e você vai fazendo. Uma coisa que a gente gostava de fazer lá em casa também era criar alguns jogos de tabuleiro, né? Meu filho sempre gostou e aí ele fazia, né, aquele joguinho de tabuleiro que fazia o caminho e aí jogava o dado e ele ia fazendo ali, desenhando, né, os obstáculos, o que tinha que fazer, voltar uma casa, seguir em frente. E é muito legal isso, a gente estimular, né? E eu aproveitei para trocar meu adesivo. Trocou a figurinha? Era, a Ana tava chorando toda hora demais. E aí eu troquei. Não te representa muito choro. Amo, né, a Ana, mas sim, aí eu mudei para uma menininha sorrindo. Vamos pro telão agora, na prática. Vamos saber algumas formas de estimular a infância dos nossos filhos fora das telas. Bora. Vamos à primeira forma de estímulo, explorar a imaginação em desenhos e brincadeiras. Anne? Uhum. As crianças hoje, quando você dá um papel e pede para desenhar uma coisa específica, elas falam, mas eu não sei. Pensa que antigamente você desenhava, não precisava saber fazer aquilo, você vai dar o seu melhor ali. Eu tenho os meus desenhos aí, época preferida, um era casinha, sol, uma arvorezinha do lado. É o clássico, né? Aquele é sol na metade. É. Tem isso, tanto que adulto, tem muito adulto que não sabe desenhar. Você desenha um cavalo, o cavalo é difícil. Isso é terrivelmente importante. Nem todos os desenvolvimentos da nossa vida vão acontecer tardiamente. Verdade. Se a criança não teve esse contato até os 7 anos de idade, você pode perceber adultos de todas as pessoas. Ele vai até uma fase e depois vai pegar e desenha como criança o resto da vida. Verdade. Né? Para naquela fase. Se o seu filho não desenha agora, você não tem todo o tempo. Eu trouxe depois pra minha não filha, vai mais. Quando ela tá esperando aí, uma sacolinha e dentro tinha um caderninho, tinha uma caneta e tinham alguns jogos, né? Para ela brincar, além de estar me assistindo. Um beijo, filha. Mas é assim. Eu poderia ter deixado o tablet para ela assistir nesse tempo? Poderia. Tanto que eu combinei com ela que, como aqui era longe, ela ia poder assistir um filme inteiro de casa até aqui. Ela já assistiu. Então, chegou aqui, ela vai vivenciar, ela vai ver que lugar é esse, o que eu vim fazer, o que tem aqui, depois ela vai dar uma passeadinha aqui. Então, isso é importante do que de você levar a criança para qualquer lugar. Você vai no restaurante, a criança está lá no celular. Então, tem até restaurantes que já dão, né, uma folha, assim, enquanto você espera o seu lanche, já dá até um giz de cera, aí a criança tá lá esperando, brincando. Isso daí faz diferença. Total diferença. O que mais que vem pra gente? Vamos lá, mais um. Mais algo para se fazer, para explorar. Criar uma rotina como a colaboração da criança, né? Deixar participar do dia a dia, né? A minha filha gosta muito de fazer absolutamente tudo, porque pensa, eu saí da escola para ficar com ela, então desde estender uma roupa, a fazer uma comida e lavar um banheiro, eu fazia com ela, só que aí depois de um tempo fica difícil, porque assim, eu quero fazer rápido, né? E com a criança você precisa ter mais cuidado, só que se você nunca faz no tempo da criança, vai chegar uma hora que ela perde o interesse, então tem momentos que eu falo, não, mamãe, fazer um almoço aqui muito rapidinho, espera lá com o papai, ok. Em outros momentos, não. Vem com a mamãe, vamos fazer aqui. Hoje de manhã a gente fez uma tapioca junto. Ela que botou a tapioca no negócio. Tapioca pra todo lado, né? É claro. No fogão. Mas aí que tá. A gente não pode esperar da criança. A gente quer que ela participe, mas participe como adulto. Sem errar, sem tirar nada do lugar, sem derrubar. Como que a criança vai fazer um negócio sem deixar cair? Sendo que pra ter esse cuidado de transferir líquidos, por exemplo, ela só vai aprender brincando, sujando a casa toda, né? E aos pouquinhos isso vai acontecendo. E quando acontece, é muito do nada, vocês devem ter percebido isso com os filhos de vocês. Foi dormir não sabendo, sem aquela habilidade, não sabia aquela coisa. No outro dia, já sabia. Andar de bicicleta, uma chavinha. Foi assim. Tentava, ela tentava, eu falei, deixa, você não precisa saber tudo também, tá tudo bem. Deixa a bicicleta pra lá. Não, eu quero, a gente deu uma insistida ali, ajudou. Não, tá bom, deixa quieto. Aí no outro dia falou, não, eu quero de novo. Pegou a bicicleta e andou. Então assim, a gente não pode se frustrar e não pode também ficar cobrando deles uma perfeição que nem a gente tem. Acidentes acontecem. Quando você tá fazendo uma receita, você não derruba as coisas? Então... Verdade. Isso é tremendamente importante porque a criança vai aprendendo o valor dela, diferentemente do valor das coisas. Então, isso é um desenvolvimento muito legal. Quando você falava, Anne, também veio à minha mente algo muito importante para ser dito. Se você é pai
A gente não precisa criar imaginação para as crianças. Elas já têm uma imaginação grande o suficiente. Mas se você observar o mundo animal, você vai perceber que gatinhos, quando eles são filhotes, eles brincam de luta. Porque na vida deles, a alimentação vai vir a partir de uma luta. As brincadeiras dos cães, as brincadeiras dos pássaros, as brincadeiras dos felinos, elas estão todas conectadas. Elas são do tipo filhote, mas elas são um modelo de um mundo que ele vai viver. Agora, se no mundo da criança está cheio de unicórnios, de fadinhas, de fantasminhas, de caveirinhas, de bruxinhas e de muitas coisas que não são do mundo real, a gente tirou essa criança e essa brincadeira está sendo destrutiva em vez de construtiva. Então, a criança, por exemplo, a gente estava falando de boneca. Primeira vez que eu vi uma boneca de uma marca muito famosa, mas ela é uma adulta. E ela não tem o corpo da mãe dela, porque aquele corpinho daquela boneca lá, que começa com B e termina com E, é o corpo de alguém que só pensou no corpo. Porque se ela fosse mãe, ela não teria aquele corpo. E aí, quando você tem uma criança de 30, 40, 50 anos atrás, ela brinca com um bebê. E a boneca é um bebê, que ela vai pegar no colo e vai se projetar, olhando e imaginando o mundo do adulto do jeito dela. Agora, quando você pega aquela boneca lá, que vem com carro e ela já vem divorciada, ela não vai pegar aquela boneca no colo porque é um adulto. E não há crianças naquele mundo daqueles brinquedos lá. Isso é uma coisa muito importante para ser pensada. Não imagine por isso. Até tinha que era mãe, mas saiu de linha. Tinha barriguinha. Porque alguém idealizou que a maternidade não fosse desejável. Alguém idealizou. Sabe quando você diz assim, que põe a criança... Claro, a criança vai trabalhar com o lúdico, com a fantasia, isso é da criança. Mas quando a gente fala de trabalhar quase que educando a criança por meio desses artifícios, quando nós contamos a história de Jesus para os nossos filhos, uma criança que tem uma mente que se elabora na sua estrutura de educação com a bruxa que não existe, o unicórnio que não existe, quem garante que Jesus existe? Uhum. Quem garante que o milagre que Jesus Cristo existe? Tudo entrou na fantasia. Tudo é fantasia. Tudo. Então, tudo. É muito difícil, aliás, quase impossível você dizer, olha, filho, isso aqui é fantasia, unicórnios não existem, mas Jesus existe, a criança. Não sei se como ela... Assim? Como algo assim? Errado não está certo. E na brincadeira, a criança, aquilo que eu falei no começo, que ela se prepara para a sociedade, é porque aquela criança que brinca, ela está pronta para ser um adulto funcional. Uhum. Porque hoje a gente tem adultos que não sabem fazer uma comida para si, não sabem gerenciar uma casa. Então, assim, não é que vai preparar só para isso. Óbvio que não. A gente tem escolhas, né? Eu escolhi ficar com a minha filha naquele começo porque eu acho importante. Agora, sim, quer dizer que a minha filha vai fazer a mesma coisa? Não. Mas ela sabe que se ela estiver brincando, cair um negócio no chão, ela tem que pegar um pano. Nem sempre pega, mas vamos lá, vamos resolver. Uhum. E onde é que tá? E vamos fazer. Então, assim, participar. Vai chegar uma hora que eles... Ainda mais adolescente. Quando tem essa transição, né, da criança pro adolescente, e daí você quer, ué, mas não vai fazer nada na casa? Você tá achando que eu sou sua empregada, por um acaso? Agora? Né? Ué, não deixou nunca fazer nada. E aí agora quer que tenha essa habilidade. Então, tem regras, tem combinados. Você tem que acordar, você tem que dar arrumadinha na sua cama, dobrar o seu pijama. Vai dobrar como a gente dobraria? Não vai. Importa. Nem meu marido dobra do jeito que eu dobro, gente. Importa. Tá tudo bem, entendeu? Mas aí, por exemplo, quando ele tira a roupa e dobra. Eu gosto que enrole desse jeito, ele dobra desse jeito. Se eu for lá e fizer de novo, vai ser um retrabalho. Não quero. Foi o melhor dele? É isso, vai ficar aqui dessa forma. Até porque na cabeça dele, daquele jeito é melhor. Na minha cabeça, daquele jeito é o melhor. E a criança vai fazer do melhor dela também. Ela vai dobrar o pijama dela do avesso, vai botar assim, vai enfiar lá num cantinho. Isso é ensinar pra vida. É verdade. Isso é ensinar pra vida. Meu filho, ele ama farofa, né? E aí tem vezes que não dá tempo de fazer a farofa, você viu, né? Aí, um dia lá, ele, não, eu quero fazer a farofa então. Então, tá, a gente foi ensinando. Hoje ele faz. Ah, acabou a farofa, vou lá fazer. Ele mesmo vai lá, faz a farofinha dele, tá tudo certo e faz bem, viu? Uhum. Vamos lá, mais algumas aqui? Vamos já trazer duas de uma vez? Ah, essa é uma boa, né? Inscrever a criança em um clube de aventureiros ou desbravadores, sensacional. Inclusive, o site vai aparecer aí pra você, viu? Digita lá, encontre um clube. .com.br, você já vai descobrir, tá bom? Inscreva aí essa criança. O legal do clube dos gravadores e dos aventureiros é que eles vão ter muitas atividades ao ar livre, que é o que é muito importante para as crianças, né? Esse senso de comunidade, de equipe, de unidade para você fazer aqueles trabalhos, as brincadeiras, então é muito importante. Sensacional. Mais uma, então.
motivar a criança a planejar gastos com a mesada que recebe. Gente, isso é importante demais. Né? O dinheirinho que recebe ali, o que, que eu vou fazer com esse dinheirinho? Ah, mas é tão pouquinho, mas esse pouquinho aí que a criança recebe. Né? Ensinar como deve ser utilizado. E sabe de uma forma muito legal que você pode já, desde pequeno, ensinar os seus filhos a ajudar com esse dinheirinho, pouquinho mesmo que eles recebem, ajudar outras crianças, ajudar outras famílias, como por exemplo, aqui ó, o projeto Anjos da Esperança tem também os Anjinhos da Esperança, que são as crianças que entendem que mesmo sendo pequenas, mesmo sendo crianças, gostando de brincadeira de criança, se divertindo como crianças, elas podem também fazer a diferença na vida de outras crianças e adultos através desse ministério Anjos e Anjinhos da Esperança. Seguinte, ó, esse projeto está completando 18 anos, maioridade já, viu? Maioridade do Anjos da Esperança. E você, quer dar aquele presente todo especial para o Anjos da Esperança? Então faz o seguinte, manda agora a sua doação para o Anjos da Esperança. Abinal, estou conhecendo agora a TV Novo Tempo. Quem são os Anjos da Esperança? Rapidinho, ó. A Rede Novo Tempo ela é mantida apenas por doações. Cada doador a gente chama carinhosamente de Anjo da Esperança. Porque anjos na Bíblia são mensageiros, né? E esses queridos a gente chama de mensageiros, anjos da esperança, junto com a gente para levar essa mensagem. E esse projeto está completando 18 anos. Então fica aqui a nossa gratidão para quem já é anjo da esperança e convidando aqueles que ainda não são a fazerem parte. E nesse mês de maio, que é mês de aniversário, você que já é anjo, faça aquela doação extra, aquele presente, sabe por quê? A gente quer lançar essa nova revista, Mente Feliz, a cura para a ansiedade, a cura para a depressão e dentre outros problemas emocionais que o Brasil está lá, ó, entre os primeiros na ansiedade. E, gente, vamos cuidar da saúde emocional? Você quer cuidar da saúde emocional da sua família e do Brasil como um todo? Então faça sua doação agora através do Pix. Chave Pix é o e-mail anjos@novotempo.com. anjos@novotempo.com. Faça agora a sua doação de qualquer valor. Já é Anjo da Esperança? Faça essa doação extra. Não é Anjo da Esperança ainda? Faça a doação agora. E para quem fizer a doação agora, seja a doação extra ou a primeira doação, envia para a gente o comprovante aqui no WhatsApp, que vai aparecer na sua tela também, porque daí a gente envia aquele botão que você já está colecionando. Ou se não estava, pode colecionar a partir de agora, tá bom? Isso, ó, o WhatsApp é o 12981766630. Esse é o WhatsApp para você mandar, tá bom? 12981766630. Manda o comprovante para a gente poder entrar em contato contigo e já te enviar também aquele botão para você colecionar do Anjos da Esperança, tá bom? Fechado? Então, beleza. Vamos voltando? O que mais que tem para a gente, Darleide? Por enquanto, intervalo. Mas intervalo. Na volta tem muito mais, tem a sua interação. Você que falou com a gente pelo 983-15-0249. Já estamos de volta. A conversa por aqui gira em torno de educação das crianças, os pais prestem atenção na sugestão que é dada, que você considere a infância das crianças como de fato precisa ser considerado. Mas uma pausa por agora de criança e vamos falar das noivas. Mês de maio, mês de casamento, mês dos noivos e das noivas, e o Entre Família preparou um quadro especial semanal para algumas das dificuldades, com algumas sugestões para você aplicar, caso você seja essa noivinha que está se preparando para um grande dia. Pode rodar. Escolher a data e o local do casamento é uma decisão emocionante e significativa. Envolve considerar diversos aspectos, como o clima desejado, o valor dos locais, a logística para os convidados e, claro, encontrar um lugar que seja de acordo com os gostos e desejos dos noivos. É o momento de equilibrar sonhos e praticidade, buscando o cenário perfeito para celebrar o amor. Mas, Lorena, como saber onde e quando é a melhor opção para celebrar o grande dia? Jô, escolher a data e o local do casamento parece que cai a ficha do casal, sabe? Uau, a gente vai casar. A coisa começa a acontecer e essa movimentação é muito gostosa. Mas vamos lá, como que a gente escolhe essa data? Como que a gente escolhe esse local? Bom,
escolhendo a data, você pode pensar em um dia importante, especial para você, seja o dia do pedido de casamento surpresa, ou o primeiro beijo, ou essa data do início do namoro, não sei. O que é importante é você ver se essa data, que é tão especial para vocês, ela também é viável para se casar. Por que eu falo isso? Porque, de fato, existem meses que é um pouco mais difícil, assim, para você se casar. Vamos supor, nossa, você mora num estado, numa cidade muito quente. Puxa, janeiro talvez não seja o mês ideal para você se casar. Ou então você mora numa cidade muito fria, ou então que chove demais. Tenta procurar aí os meses de maior seca, se você vai casar especialmente ao ar livre, por aí vai. Então você começa a pensar assim, deixa eu ver essa data. E aí você, junto com o seu noivo, vocês determinam duas datas, porque assim, quando você for escolher o seu local, caso a data que você queira já esteja ocupada, não tendo como você se casar ali, você tem outra data, que a gente chama de data plano B, e que vai funcionar super bem também. Na hora de escolher o local do casamento, pense no estilo de vocês. O que vocês imaginam viver nesse grande dia? Vocês querem algo campestre, rústico? Por que não uma fazenda? Algo despojado, tropical? Por que não um casamento pé na areia? Vocês são urbanos? Que tal algo na cidade? Pense sobre isso porque vai fazer diferença. E também tem a lista de convidados. Se você tem muitos convidados, entende que um espaço precisa ser grande para comportar todo mundo confortavelmente? Pense também no acesso. É de fácil acesso? Esse espaço tem estrutura para receber a sua festa? Esse custo-benefício faz diferença. Algumas perguntas como, e o mobiliário? A decoração? Tem cozinha própria? Esse espaço também tem gerador? Não. Você vai precisar, com certeza, de uma assessoria, um cerimonial para te ajudar do começo ao fim. Os finais de semana, sábados e feriados são datas mais concorridas para se casar. Se você tem aí disponibilidade e flexibilidade, os seus convidados também, é possível escolher um dia de semana ou um domingo, saiba que vocês vão economizar. Importantíssimo, visite espaços de casamento. Se você puder, é claro. Se você está à distância, saiba que os espaços têm a opção de tour virtual, que ajuda também. Mas numa visita, você pode fazer todas as perguntas aí que você está em dúvida e, especialmente, ir até o local do sim da cerimônia e se imaginar casando ali. Se o seu coração bater forte, saiba que este é o local. Então, vamos lá. Vocês vão escolher a data e o local do casamento, levando em consideração a época do ano, se chove mais, se chove menos. Vocês vão pensar no estilo de vocês, a lista de convidados que é importante. Não se esqueça que tem meses mais concorridos como maio e setembro, que as coisas ficam um pouco mais caras. Não se esqueçam de fazer a visita. Dias de semana e domingo são mais baratos para se casar. E faça uma boa escolha no local que o seu coração bata muito forte. Espero que vocês tenham gostado e a gente se vê no próximo episódio. Muito obrigada, Lorena, do Lápis de Noiva, produção da Josemara Maio. Noivei! E agora? Então tá, semana que vem tá de volta. Geralmente esse quadro é apresentado às quartas-feiras, mas amanhã o tema será mais sério e mais profundo. Nós então antecipamos para hoje, mas semana que vem volta, Noivei e Agora, continuando nesse mês de maio para você. Vamos de interação agora, galera? Bora lá então, trazendo as participações, pessoal de casa interagindo com a gente. E já abrimos as interações aqui, ó, com a participação da Leonice, que é de Serra, Espírito Santo. Boa tarde, meus amores. Já está infectado. Contagiou já o Brasil todo, né? Já pegou. Não tem cura, hein? Meus amores, não tem cura. Beijo, Léo. Ó, ela diz o seguinte, trabalho em escola como cuidadora de crianças com necessidades especiais e fico de boca aberta com as conversas das crianças do primeiro ano, ou seja, 6 aninhos, conversando sobre namorado e até sobre sexo. O que fazer em situações como essa? Eu passei a situação para a professora e diretora, e eles acharam bonitinho. Não fizeram nada. Menina, olha, e agora, hein? Eu vou falar como que eu trabalho, né? Uhum. Você, pai, é o responsável de explicar essas coisas para o seu filho.
Se você não fizer isso, ele vai achar uma outra forma de descobrir. Ele vai perguntar para o amigo, ele vai procurar na internet e ninguém, escuta bem, ninguém vai explicar do jeito que você explicaria. Então, quando surgir a curiosidade, quando vier a pergunta, o que, que você tem que fazer? A primeira coisa é devolver a pergunta. É, o que você acha que é tal coisa? Um exemplo, tinha um vídeo de uma criança que fala assim para a mãe, mãe, o que é virgem? Aí a cabeça da mãe, meu Deus do céu, como é que eu vou explicar isso? Aí ela começa a falar, quando a moça, ela nunca foi... Aí ela começa a falar, daí ela, a criança aponta para o azeite virgem, entendeu? Aí ela aponta assim, então, se você pergunta, aonde você viu isso? Ah, é aqui no azeite, você vai já explicar, é um azeite puro, não sei o que e tal. Então, você vai sempre devolver a pergunta para a criança, o que você acha que é? Ou aonde você viu isso? E depois você vai explicar. Ah, eu não sei como explicar, eu não sei como falar sobre sexo com meu filho, de onde ele veio, eu não sei. Então você vai falar, filho, a mamãe não sabe muito bem como te explicar. Mas a mamãe vai pesquisar e vai te falar. Tá tudo bem, a gente não precisa saber de tudo. Não. Agora, o que não dá é para você ficar inventando coisas e deixando na imaginação. Eu até aproveito. Eu vou pegar minha bandeira aqui e vou levantar. Levanta. Pai, mãe. Ajuda muito quando a gente dá nome certo para as coisas. É verdade. Adultos namoram. Criança não namora. Ah, esse aqui é meu namoradinho. Não, esse é seu amiguinho. Eu não deixo nem minha filha me chamar de meu amiguinho. Pai, você é meu melhor amigo. Não sou amigo. Eu sou pai. Amigo faz outra coisa. Seu amigo não vai morrer por você. Eu vou. Isso aqui é um beijinho na boca. Não é lindinho. Beijo na boca é coisa que se faz em uma fase da vida que também tem nome. Órgãos sexuais têm nome. Eu dei uma aula sobre isso para as crianças. E é muito importante. E tem gente que fica abismado, como se estivesse fazendo uma coisa, aí vai tirar a pureza deles. Não, não vai proteger. Manter a pureza dele. Exatamente, porque o abusador, ele quer isso. É. Ele quer que a criança fique pura, que ela não saiba de nada. E aí a gente fica dando nomezinhos. De florzinha. Eu fiz um vídeo com os meus alunos, assim, mostrando... E quando você fala esses nomes, eles dão muita risada, né? Ai, é biscoito, é flor, é periquita, é um monte de coisa. Uhum. Mas qual que é o nome certo? Aí falou, menino tem pênis. Aí alguém falou, tênis? Não, não é tênis. Pênis. Todo homem tem pênis, toda menina tem vulva. Vagina é a parte interna, você já viu uma aula de biologia aí. Uhum. Então, esse é o nome, bumbum e tal. Porque o abusador nunca vai falar assim, deixa eu ver a... Sua vulva? Não. Nunca vai falar isso. As entendeu? Crianças que são orientadas sexualmente, elas têm uma melhor desenvoltura para a vida. Elas se sentem mais seguras no ambiente escolar. Elas sabem lidar, inclusive, melhor com bullying. Elas são mais seguras, porque elas têm referência em casa de que elas não têm segredo. Eu posso perguntar o que eu quiser para os meus pais e eles vão me responder. É, essa questão trazida pela cuidadora de crianças também nos faz pensar sobre algo que está para além da educação de casa, que é de uma cultura que sexualiza as crianças. Por exemplo, quer conhecer a cultura de um país, de um lugar, de um povo? Vai ouvir a sua música. A música no Brasil, ela é uma música extremamente sensualizada, essa é a mais popular e chega a ser imoral. E quantas vezes nós vemos em festinha de criança músicas tocadas com uma coreografia extremamente sensual. Então, aquelas crianças ali nem são necessariamente as crianças que não têm essa família, não têm essa conversa, mas às vezes é essa criança que está envolvida junto com a família numa cultura e diz assim, ok, professora, ele sabe o nome, sabe, é vulva, sabe, é pênis, mas o que, que tem? Vamos dançar, divertir e faz a coreografia sensual. Então, essas crianças, elas são hiperestimuladas dentro, fora, com apoio da família. E nós precisamos, como igreja, como pais, professores conscientes, escola, considerar como é que a gente vai trazer a criança para o seu lugar de criança. Isso é tão... Porque não há lá fora algo que nos ajude a manter essa chamada inocência das crianças. Inclusive, tem interação por agora. Ô, Darleide, enquanto vai abrindo ali a próxima interação, quem está em casa, eu não sei como falar com os meus filhos sobre essa questão de sexualidade, peça agora a revista, qual? Pais Preparados, Filhos de Caráter. Eu escrevi duas lições sobre o assunto. Duas lições em parceria com a Leiliane Rocha, que é especialista em educação e sexualidade para as crianças. Muito bem lembrado, amigo. Boa. Pais Preparados, Filhos de Caráter, 21, 27, 31, 21. Josadak diz, boa tarde, amo esse programa. Menina, que coisa boa. Eu procuro manter meu filho o mais longe possível da internet. Ótimo. Parabéns, Josadak. Mais uma. Agora a... Fernanda. Fernanda de Jacareí, São Paulo, olha aí, vizinha nossa, né? É. Olá, boa tarde.
Enquanto faço meus crochês, acompanho o programa. Que linda! Todos os temas são bem interessantes. Sou mãe de duas meninas, 12 e 5 anos. É isso aí. Deixem as crianças serem crianças. Perfeito. Com certeza. Eu lembrei de uma coisa. Beijo, aqui. Beijo, Fernanda. De quando falou lá, né, do sexo para criança. Eu estava na piscina com a minha filha e os filhos de uma amiga. E daí as crianças estavam conversando sobre isso. E daí falou, mas você sabe como que o bebê chega na barriga da mamãe? E aí a mais velha, devia ter uns 6 anos, minha filha uns 4. Ah, não, é só orar. Não, peraí. O papai. O papai põe uma sementinha no umbigo da mamãe. Aí a minha filha. No umbigo. É na vulva. Aí eu reuni ali, quando eu subi para devolver as crianças, eu falei assim, ó, rolou uma aulinha ali de educação sexual, só para vocês entenderem, acho bom conversar sobre isso. Então, assim, explica direito. Isso daí, tem até um livro da CPB, que é A Vida Começa Assim, que é maravilhoso. As crianças vão para a fazenda e o tio fazendeiro vai explicando como que a abelha poliniza, aí ele vê o galo em cima da galinha e explica, aí o cordeiro, não sei o que, tá, mas e a gente? Isso como sem funciona? O falso pudor, né? Isso é considerar a criação. Deus criou assim. Nós vamos lá e destruímos, né, a beleza da criação. Sexualidade é uma coisa que você tem desde quando você nasce. Exato. Erotização é uma coisa que começa numa fase específica. Né? E educação sexual é responsabilidade familiar. O Estado, ele se responsabiliza pelas coisas do Estado. Se o coletivo é pagão, o Estado também será. Agora, se você quer uma educação não pagã, você tem que assumir essa responsabilização toda. Muito bem. Verdade. Encerramos então com a Sara Manuela, que diz, meus filhos João Miguel e Ana Júlia, sempre motivados a ser aventureiros e desbravadores, e entrei para poder participar com eles. Somos do Clube dos Heróis do Advento, Heróis do Advento. Parabéns, Sara. Um beijo, meus amores. Obrigada por essa interação bacana, esse programa bom. E muito obrigada a você também, Anne. Tão boa obrigada. Sua participação, amei. Anne, tem presente, viu? Aê! Ó, para você levar para sua pequena. Ela tem quantos anos? Cinco? Cinco. Cinco aninhos. Revista Incríveis Obrigada. Milagres para você, viu, Anne? Eu queria falar uma outra coisa, que você falou da Leiliane, que eu adoro a Leiliane Rocha. Ela fala uma coisa muito importante quando acontece isso com as crianças, que a gente pode fazer 4 coisas quando o adulto fizer alguma coisa. E aí, fala ou não fala? Agora foi, mas é que não... Não, espera aí, preciso explicar agora. Eu disse assim para ela, o tempo. Não é que ela não pode falar o assunto que ela vai dizer, é o tempo, tem 2 minutos. Então depois eu falo. Outro dia, mulher, amiga. Ah, vai terminar agora. Então, vamos lá. Quando acontecer alguma coisa, o adulto fez uma coisa que não é para fazer, o que, que você, criança, tem que fazer? Primeiro, você tem que dizer não. Fala não e depois você vai gritar para essa pessoa se assustar mesmo. Você sai correndo dali e vai buscar ajuda. Só isso. 4 coisas. Não, grita, corre e pede ajuda. E isso serve para qualquer fase da vida, porque Verdade. Se a criança não consegue fazer isso, ela adulta vai ser aquela pessoa que está num casamento que... Serve até para gente. Não dá. Resumindo, né? Serve Exatamente. Até para gente. Obrigada, Anne. É um padrão lógico. Muito bom, obrigado. Verdade. Você já viu um ninho? Claro que sim, né? E quem... Às vezes você está num momento tão urbanizado, né? Então, mas um ninho, ele é uma coisa interessante para se ver e traz muitas lições para a gente, para a vida. Quando você vê um ninho cheio, você vê lá seus ovinhos. E quando os ovos do pássaro estão no ninho, ele é um ambiente adequado para ovos. Mas quando os passarinhos saem do ninho, eles continuam lá no ninho também. Você já tentou pegar um ninho? Você vai perceber que se você colocar sua mão lá e fechar no ninho, ele vai espetar e vai machucar sua mão. Porque o passarinho faz um ninho de forma que ele seja agressivo e machuque quem está do lado de fora. Assim, quando um animal chega perto do ninho, ao entrar em contato com o ninho, todas as pontas estão do lado de fora e essas pontas vão fazer com que se fira o predador. O texto de Deuteronômio, capítulo 32, com essa imagem da natureza, ele explica uma coisa muito importante para a gente. Porque no capítulo 32, verso 11, diz assim, como a águia desperta a sua ninhada e voeja sobre os seus filhotes e estende as asas, tomando-os, os leva sobre elas. Uma águia é um pássaro grande, que cresce numa velocidade muito grande. Mas as fases dele são todas determinadas. Em um momento ele não tem asas, em outro ele tem. Em um momento seu bico é mole, em outro ele já tem uma possibilidade. Em um momento ele não voa, e no outro ele já está voando. A águia constrói um ninho, de maneira que o ninho fira quem está do lado de fora. Do lado de fora do ninho ficam os predadores. Do lado de fora do ninho ficam os vendedores.
você chamaria para cuidar do seu filho uma babá ou um vendedor? Você respondeu, né? Uma babá. Mas na internet tem um vendedor a cada 15 segundos. Você chamaria de brinquedo o quê? Você chamaria uma câmera de brinquedo? Pega uma câmera e coloca em cima da mesa e veja se seu filho vai gostar dela. Pegue uma televisão, uma calculadora, um computador. Tudo isso é o que compõe um aparelho celular. Nada do que está lá é brinquedo. Nada, nada. Você não colocaria seu filho para brincar com a televisão, nem com uma calculadora, nem com qualquer outra coisa. Todas essas coisas ficam fora do ninho. Colocar os nossos filhos para brincar com alguém que está tentando convencê-lo a ser algo que você não quer que ele seja. Como a águia desperta, porque quando esse pássaro começa a ficar grande, ele começa a se espetar com aquilo que compõe o ninho que está feito lá de fora. Está imaginando a cena? No momento, o ninho é confortável para quem está lá de dentro e ele é agressivo para quem está do lado de fora. Então, a águia cresce. Cresce. E quando ela começa a ocupar um espaço muito grande, as suas asinhas, as suas perninhas, o seu corpo começa a ficar o tempo todo encostado no ninho. Ela está grande, mais do que o ninho cabe. E é a hora que a águia desperta a sua ninhada para que ela vá para a próxima fase da vida. Que só é possível porque na primeira o que estava do lado de fora ficou. E agora ela vai enfrentar o predador do lado de fora com a força de uma águia. Ela vai enfrentar o inimigo com a força de uma águia. Mas aquele inimigo sabe que enquanto ela é pequena, ele tem chance. E é por isso que a águia protege os seus filhos dentro do ninho e não traz o que está de fora para dentro. Quem está de fora, quando avança, encontra a agressividade de um ninho do lado de fora e a proteção do lado de dentro. Construa muros e proteja o seu ninho. Faça do seu ninho um ninho de verdade, para que enquanto são pequenos, eles tenham desenvolvimento de força, para que quando eles sejam grandes, os inimigos tenham medo dos seus filhos. Assim a gente faz. E que Deus te abençoe nesse processo, tá bom? Deus te abençoe mesmo. Tchau, tchau.